Bora FML. Beleza. Tem que usar o crucifixo, detectar... Vocês têm sensor Bora de o Stand movimento? the Flow. Tem sensor, tem sensor. Vai ter que usar incenso também. Responde a todos. Beth Anderson. O que foi, Nino? Como assim minha voz tá diferente, pô? A minha voz tá diferente, Dé? Pra mim tá normal. Ô, Dé, minha voz tá diferente? Pra mim não. Né? Oi. Tá me Dé, acho que Dé ouvindo? morreu. Dé, Oi. Oi, a minha oi. voz tá diferente? Não. Tinha ficado agora, tá vendo? Hein, Dé, minha voz tá diferente ou também é uma bosta? O Nino tá vendo graça. Tá uma bosta a tua voz. Ficou diferente. O Dé fala só aqui e depois fica quieto. Oi, tô falando. Vocês estão me ouvindo direito não, é? A gente tá, mas só de vez em quando. Sei lá. Ó, Ah. o que foi? Acho que eu mexi na sensibilidade da voz, pode ser isso. É, você foi, deve ter sido isso. Vamos. Você Beth mexeu no Anderson. jogo? Mexi. Zorro. Você mexeu no jogo, a acessibilidade da voz? Mexi. Ah, putz. Qual que é o nome dela? Beth Anderson. Putz. Beth. Fala, não precisa falar no rádio não. Beth. Beth. Ó, Beth o bagulho pra poder ligar a luz tá lá embaixo, lá no porão. Tá bom. Beth Anderson. Você está aqui? Beth Anderson. Beth Anderson. Ia ver nessa casa? Beth, dê um sinal. Já. Mas a gente jogou ela acho que uma vez só. Ih, apagou a luz. Tira foto. Ah, não foi você não. Foi um fantasma. Por que já foi? Acende a luz aí, alguém. É? Acende a luz. Ainda foi pego. É, lá no porão, lá no porão. Você tá aqui? O que foi, né? Eu tô indo pro porão. Tu fechou a porta? Se eu fechei porta, não fechei porta nenhuma não. Ah, tá. Não acho que sai daqui. É, tá vivo? Tô. É? Tá me ouvindo? Nino, acho que ele morreu. Será que ele morreu ou caiu? Eu aqui! O que foi? Acende essa porra, mano. O que foi? São gente, né? Ó, ela tá aqui, ela tá aqui. Que não. Deu 2 graus, tá aqui no porão. Beth Anderson. Eu aqui sozinho esperando o Nino vacilando. 10 graus. Menos 1. Beth Anderson. Não tá frio. Ainda Beth, não tá tu frio tá como aqui, evidência. Beth? Ainda não tá frio como evidência. Beth Anderson. cadê? Dê um sinal. Trouxe. Deixa eu colocar a ainda. Beth, dê um sinal. Vou colocar aqui perto da porta. Beth, dá um sinal aí, nós. Beth Anderson. Aí, mano. Seu fumacinha? Saiu. Mais frio 1 antes das evidências. Menos 2, deu menos 2. Por que número 2? Oi, escreveu? Escreveu? Escreveu, Dé. Fez os sinalzinhos aqui, ó. Já tem 2 Já? evidências. Caraca. Já. Beth Anderson, fale conosco. Beth, dê o sinal da cruz. Beth frio. Beth gelada. Beth Bob. Beth. Ó, ou é Yurei ou é demônio. Ou é Yurei ou é demônio. O que deu? Ô, Dé, eu ouvi barulho aqui atrás. Foi escrita, calma. Dé, Foi eu ouvi escrita. barulho aqui atrás. E frio, né? Calma, meu anjo. Muito Aqui, focado. aqui, ó. Onde? Tem alguém aqui? Escrita, frio. Tem alguém aqui, Beth? Você fechou a porta, Nino? Você? Nossa, eu ouvi um negócio Não. aqui, mano. Tá maluco, rapaz? Eu ouvi meu coração. Fica aí, Mike. Quando Beth você Anderson. vai no caminhão não, Mike. Fica aqui. Fale conosco. Qual cidade, Beth Anderson? Beth, apareça. Quem apagou a luz? Ah, Dé, pode ser orbe... Foi
Foi ela. Ah, Sim, Pode ser obra fantasma. Não é. ei, respondeu. Ela falou? Já Respondeu? era, já deu 3, aham. Deu ei. Respondeu. Bora. Acabou. Então corre porque é demônio, corre porque é demônio. E realmente escreveu um negócio. Onde que sai dessa porra? Não sei. Aqui é a garagem. Escreveu no radinho, mano, que ela falou. Fonia nesse viado. Pera aí, vamos preencher aqui. Ei. Demônio, mano. Só louco. Vamos tirar nenhuma foto? Vamos lá tirar as fotos agora. Vai tirar as fotos ou não? Não sei. Só uma ideia. Vamos pegar a Você não ficou olhando pro crucifixo. rádio na hora que ela falou? Ah, falou ei só. Escreveu, falou. O que ela O que escreveu? que falou? Ei. Ó, tem que colocar o sensor de movimento, o crucifixo e o incenso. Eu levo o sensor de movimento. Levar o crucifixo. Nem leva incenso. Não vou levar a câmera não precisa mesmo. Não, agora é só... Não, eu levo incenso também. Não, a câmera é pra tirar foto, né, irmão? Só vai levar o crucifixo, você não morre. A câmera é pra tirar foto. Menino, leva o sensor. Você consegue levar o sensor, Dé? Aham. Consigo. A câmera... Estão levando a câmera? Você consegue levar o Aqui, sensor? não precisa tirar foto não. Precisa, vale evidência, vale Você dinheiro. co- Não vale dinheiro tirar foto? e te- Não, Dé, não precisa tirar foto. Não? Ah, não é errado. Toda foto é precisa tirar bem-vinda. foto não, Dé. Então, vambora então. Leva o sensor aqui, menino, aqui embaixo. Lugar errado. Aqui, ó, o sensor, leva o sensor. Vamos, meu filho, vamos, vamos. Ó, a gente descobriu isso aqui em menos de 3 minutos, velho. Ah? A gente Então, descobriu porque em tá menos de fácil. 3 E, porque, minutos. também porque demônio dá sinal muito fácil. Ei. Capetinho. Eu tava lá com Tô ela frio, esperando o escreveu Nino, rápido. cara. Você tava lá com ela, né? Eu tava lá, eu tava ia lá zoar o embaixo Nino, com eu ela. fiquei lá esperando. É o capetinho. Ah, o demônio. Ih, cara, onde que é essa merda? É aqui embaixo. Eu tô tentando achar, a casa confusa. Ei, Beth Anderson, você é boa? ei. Por favor. Qual sua idade, Beth Anderson? Onde que eu coloco o sensor? Coloca qualquer lugar, qualquer lugar. Beth Anderson, apareça. É, tá aqui, ó. Já fez, ó. Beth Anderson, apareça. Então, colocou o negócio verde. Beth Ó. Anderson. Vai, filha da puta. Foi você? É, vai aparecer. Tá frio? Onde você tá, Mike? Fruto ir buscar Ah! Mike é cagão, né? Esse Mike é cagão. Você salve, olha o sol no chão aí. Olha só no chão. Cadê o incenso? Pega Que bicho é perto de cima? Tô levando, né? Deu Tá aberta. Ó, sensor de movimento deu, hein? Ou fui eu? Eu sei que tá mexendo aí, né? Ah, sabia como é que funciona essa merda aí? porra é essa? Beth Bob. Beth Anderson, fale conosco. Fale com o Nino, principalmente. Eu vou esconder aqui dentro do armário. Olha, essa aqui é a Beth. Cadê ela? Homem. Ela tá aqui na foto? Mina, Escutou, Dé? tá me ouvindo? Escutei, tô vendo. Câmbio. Tamo. Não tô te Vocês ouvindo. ficaram quietos então? Ué, ela falou Que- o quê? Eu escutei a eco. Oi? Beth Anderson. Ô, olha aqui, vê se o Chapéu incenso tá aceso. Tá. Eu não fechei porta nenhuma, não. Tá, não, tem um isqueiro na tua mão só. O incenso tá aceso? Não. Eita, burro. O Mark já vazou. O coração bateu, corre. Bateu não, pô. O coração bateu. Ah, meu Deus do céu, bateu nada. Não vi Deve ser nada. eu. É, não tô vendo nada aqui. O Mark jogou incenso lá embaixo. Mas ele tá aceso, ele tá aceso? Ei, falou ei. Ele falou onde? Ai! Pegou o
sumiu. Tchau pra vocês, falou. Sumiu. Vamos lá. Mas você sozinho, fecha ele, Nino. Viado. Não, abre aí. Não, vai ficar aí. Ele atravessou! O que foi que você tá rindo? Vocês vazando de medo. Ô, mas você não Você viu? não fez? Você não viu? É lógico que eu vi. Ela só apareceu e sumiu rápido. Uma velha. Não, mas já deu um gritão na minha orelha. Foi? Ela fez um. Uau! Você não viu o. Uau! Você não viu? Não. Como que não viu? Ela gritou na sua orelha, não foi na minha. Aqui a atividade já chegou a 10, ela ia matar a gente mesmo. Não é nada. Aí, vambora então. Aqui, Peraí, tá ouvindo? caderno. Tá ouvindo? Caderno. Não, mas você tá ouvindo? Você tá ouvindo? O que apareceu? Pô, É Spirit Box, Barulhinho, tipo, temperatura tum. baixa e escrita fantasma, né? Isso, mas vocês estão ouvindo o barulhinho aqui na van? Não. É o sensor, pô, de Tá movimento. ouvindo um tum? Então, mas onde que ele tá pitando, será? Ah, no computador deve ser. Ah, o crucifixo não Onde que ele tá adiantou. dando sinal? É, o incenso eu joguei lá embaixo também não adiantou. Não, o crucifixo só adianta na hora que ela ataca. Ah, ele tem que jogar? Ela não chegou a atacar a gente. Tem que jogar. Tem que jogar na hora que ataca. ela falou onde e apareceu. Ah, porra, pergunta onde aparece. Aí que vem, filho da puta. Não, então beleza, então fecha aí, vamos pro próximo. Quebrou o pé. Você gravou essa? Gravei. Calma aí que falta só colocar o meu aqui em evidência. Era demônio. É mais insano. Ah, tá vendo É, mais nada. aparentemente o fantasma tá mais ativo. Foi? Foi. Pera aí, vamos ver se a gente acertou. A gente acertou, né? Welcome back. I've got some Welcome back. jobs ready for you. E aí? Travou? Ah, Welcome back. sacanagem, mano.